you don't have many. When you get back on your feet again, your man wants to be a lawless friend. I said it's strange, without any doubt. Nobody knows you. Obrigado. Continua ali o meu problema atrás na bateria, na munição, os teclados são muito altos. Bateria. Vamos estar a ouvir a do monitor. Até porque não é em cima. Não, ele está a ser que faz com o alto. Está a ouvir a do outro lado. Virado para ele. What are you doing?
Obrigado. Setlist, que o próximo tema tem de um nome de bands. Menos assim. Está tudo a gostar, não? Boa, boa. Bem, mas também. Vamos à espera de mais gente, não é?
Não, não queria modificar o sapato. Está muito mal, então não adianta nada.